Eu vou dar um jeito de mudar de vida. Eu vou dar um jeito de viver em paz. Todo esse tempo eu andei sozinho. E andar sozinho eu não quero mais. Eu vou dar um jeito de mudar de vida. Eu vou dar um jeito de viver em paz. Todo esse tempo eu andei sozinho. E andar sozinho eu não quero mais.
Mas o tempo corre
We'll be right back.
gentlemen, welcome on board this continental flight non-stop from Vienna to Sao Paulo. We remind you that this is a smoking flight. Smoking is highly recommended on the entire aircraft, including the lavatories, for the duration of the flight. Shortly after takeoff, we will be serving complimentary herbs and spices from our captain's backyard brand. Thank you for choosing Pilots on Dome. Relax and enjoy the flight. We'll be right back.
Sometimes I'm blue. My disposition depends on you. Sometimes I'm happy. Sometimes